Então, meninos, já que estamos mesmo em casa, estamos mesmo em tempos de pandemia, nós temos que ajudar os nossos pais com os trabalhos de casa e não esquecer de um pequeno detalhe. O decreto presidencial disse muito bem, 30 dias em casa, não é para estar em lugares aglomerados, evitar sair de casa sem querer fazer absolutamente algo importante, só querer ir brincar, terem muito cuidado, não ficar em lugares aglomerados, usarem sempre a máscara, o álcool em gel. E porque os meninos já disseram, é importante fazer os trabalhos de casa. Nada de esconder os trabalhos de casa, dizer o professor não me deu, nada disso. O professor mandou trabalhos de casa. É o momento agora de nós nos prepararmos para quando chegar a vez, nada de estarmos ali a fazer o trabalho nas correrias, porque não iremos fazer o trabalho bonito. Temos que fazer o trabalho corretamente e muito lindo. Os professores vão nos parabenizar. Eu acredito que sim.